o presidente da Câmara de Vereadores de Montenegro, Juarez Vieira da Silva, assumiu a chefia do Executivo por 3 dias. Os titulares, prefeito Gustavo Zanatta e vice Cristiano Bratz, viajaram para Brasília para uma extensa agenda de reuniões e audiências em 4 ministérios e gabinetes na Câmara dos Deputados. Foi muito, muito bom, uma experiência nova, uma experiência nunca vivida, né? A gente está acostumado no comando lá da Câmara de Vereadores como presidente e a gente tem desenvolvido um trabalho muito importante lá na Câmara, né? E também, além dos trabalhos, fazendo com que a harmonia, né, da Câmara junto com o Executivo acontecesse, e a gente está vivendo uma fase muito boa por conta desse trabalho que a gente vem fazendo lá na Câmara de Vereadores. E agora, então, aqui no Executivo, essa experiência aí, uma experiência muito boa, muito importante, que é um outro lado, né? Lá na Câmara de Vereadores, muitas vezes, é feito os pedidos para que aconteça. E aqui no Executivo é a execução disto, né? Então, para mim, é uma experiência única aí, né? Que a gente está trabalhando aí, tive a honra de, na quinta-feira passada, aprovar o projeto lá de lei, 2 projetos aí que vai estar sendo feito manutenções, recapeamento asfáltico em 6 ruas. E aí, estando na prefeitura agora, sancionar essa lei. De acordo com a lei orgânica do município, a transmissão do cargo é necessária quando o afastamento do chefe do executivo é superior a 15 dias. Mesmo assim, Zanatta e Cristiano fizeram questão de dar a oportunidade ao presidente do Legislativo. O sentimento é muito importante, assim, um sentimento muito bom de realização das coisas, né? E também da confiança que o prefeito deposita na gente de deixar, né, mesmo não precisando, pelos dias que eles saíram, não precisando passar pro presidente da Câmara e ele fazer a questão de passar e deixar todo o município aí nas nossas mãos, né? Então, é um sentimento de muita gratidão e reconhecimento do trabalho que a gente vem fazendo pela parte do prefeito e do vice, porque teria várias opções, né? Poderia o vice ter assumido, poderia não ter passado para ninguém pelos dias, mas foi passado e eu me orgulho disso, né? De ter essa confiança aí da parte da administração e uma prova também dessa harmonia que a gente está tendo com a Câmara de Vereadores, um trabalho que a gente está construindo lá e agora vem colher os frutos aqui. No posto de prefeito em exercício de Montenegro, Juarez sancionou as leis que autorizam o recapeamento asfáltico em 6 ruas da cidade e também atendeu diversas demandas nesses 3 dias. Também a gente fez um trabalho aqui e fizemos reunião com o pessoal da habitação e também lá da ONG, lá Amor e Caridade, onde a gente está saindo daqui um projeto de cedência, né, de um espaço para a ONG, que já vem desenvolvendo um trabalho. Todos os sábados é feito sopão. No sábado passado foi entregue 350 sopões para as pessoas carentes, e a gente já está envolvido nisto. E aí podemos sair daqui agora com um projeto que vai para a Câmara, né, de cedência desse espaço e também de 8 máquinas de costura que a Prefeitura vai ser aprovado depois na Câmara de Vereadores, que eu acredito que será. A gente também vai ceder essas 8 máquinas aí de costura para que seja feito um trabalho lá social, de cursos para as mulheres aprenderem a trabalhar e também já estar consertando roupas e tudo para distribuir para as pessoas carentes. Juarez agradeceu ao prefeito e ao vice pela oportunidade e confiança no trabalho realizado como prefeito em exercício. O que eu deixei frisado já em várias entrevistas que tive
é que a gente está dando continuidade a um trabalho que já vem sendo desenvolvido, né, pela administração. A gente está junto nesse processo aí, fazendo com que a comunidade possa receber muito mais, né, do poder público.